E agora sobre as ossadas das filhas do senhor. É, o senhor já encontrou, foi localizada, disseram para o senhor onde está? Relataram que foi encontrada as duas ossadas que estão guardadas aí. Nós estamos no cemitério São Judas Tadeu, é um cemitério municipal aqui da cidade de Campo Mourão. A nossa equipe de reportagem foi procurada por um senhor e, segundo o mesmo, ele tinha duas filhas enterradas aqui no cemitério e todos os anos, frequentemente, ele visitava, arrumava o túmulo. E este ano, para a surpresa dele e da família, quando ele veio até o cemitério, as ossadas das crianças já haviam sido retiradas. E no local foi construído um outro túmulo. Seu Nilton, é isso que aconteceu. Todos os anos, há quantos anos as filhas do senhor estavam enterradas aqui? Torno de já 20 anos, né, quase. Todos os anos o senhor vinha aqui no cemitério? Todos os anos, na medida do possível, a gente vinha, né, fazer uma limpeza, né, tudo assim, próximo ao dia de finado, às vezes uma vez no mês, duas vezes no mês, a gente sempre estava, né, procurando dar uma assistência já para não ficar em estado de abandono, para a gente não ser notificado. O problema que ocorre aqui é que a sepultura, o terreno foi comprado. Né? O senhor tem a documentação? Temos a documentação, tem o comprovante, tudo certinho. Ocorre que eles fizeram a desocupação do terreno e venderam para, né, um outro cidadão aí, né? Então, este ano, quando o senhor veio aqui para visitar o túmulo das filhas, já tinha construído um outro túmulo de uma outra pessoa, enterrado uma outra pessoa. Já tinham construído esse outro túmulo aí. E eles estavam avisando o pessoal, né, para que comparecesse, para que fizesse, né, uma reforma, para que arrumasse, para que o cemitério fique com, né, um aspecto melhor, né. Então, se deparamos aí com essa surpresa, né, uma surpresa que não é agradável para ninguém, né. E isso não ocorre só comigo, já ocorreu e está ocorrendo com bastante gente. Até gostaria de alertar o pessoal que viesse aqui no cemitério e procurassem aí a administração, né? E vessem aí a respeito dos seus entes queridos que se encontram sepultados aqui, né? Porque está acontecendo descaso, como aconteceu comigo, já aconteceu com um vizinho, camarada meu lá, né? Ele esteve mexendo com isso daí. Então eu acho que isso daí é um ponto positivo para nós, para a família, para a sociedade em geral, né? A gente está expondo uma situação dessa, né? Uma coisa que não pode ocorrer, né? O senhor procurou a administração do cemitério? O que eles disseram para o senhor? Procurei a administração, eles falaram que iam providenciar um outro terreno. Só que eu já vim aqui já duas vezes, inclusive o titular aí, né, que funciona aí está de férias, né? Aí depois que eu me atender, então eu acho que já houve o primeiro descaso e um segundo descaso. A gente está procurando uma situação aí para ver se a gente equilibra, né? E aí a pessoa fica daí já jogando aquele joguinho de empurra-empurra, aí espera voltar de férias. Eu acho que não é por aí. Agora sobre as ossadas das filhas do senhor. O senhor já encontrou, foi localizada, disseram para o senhor onde está? Segundo aqui a administração do cemitério, eles me relataram que foi encontradas as duas ossadas que estão guardadas aí, né? E posteriormente eles iam arrumar para mim aí um outro lugar, né? O senhor quer que eles tomem providência? Eu quero que eles tomem uma providência aí, que eu já comecei a tomar as minhas providências, né? Eu não vou aguardar mais, porque se a gente ficar de boca fechada com tudo que acontece com nós aqui dentro da cidade, dentro do município aí, nós nunca vamos chegar aí a um determinador comum. Sempre a gente vai sofrer. Nós pagamos aí na medida do possível os impostos da gente, uns pagam mais, outros pagam menos, né? Então nós também não podemos ficar calados, a gente tem o direito de reclamar na hora certa, de falar e procurar, né? Uma posição, do jeito que está, não pode ficar, né? A gente deixar quieto aí, nós sempre vamos levar. Então eu acho que não é por aí, acho que a coisa tem que mudar. Tem que haver um consenso aí entre as duas partes aí, a gente vê o que a gente vai resolver.